uma sinuca. Aqui era só uma sinuca. Essa aí você vai colocar na linha do saco. Atualizar isso aqui, tem tempo que a gente não atualiza. Maguinho? Oi. Tom, fale. Sai da frente. Não, é esquece. Se concentra no jogo, rapaz. Bora, Maguinho! Sensacional! Profissional, vai na frente! Ei, Zé Mano! Aí, seu querido. Essa final tá mais fria do que... Aí,
Rapaz, parece que não, Mari. Turma dormiu. Pois é, rapaz, é porque é ruim pelos comentários, viu? Os computadores estão antigos aqui, pô. Bruno Souza. Olha que tô vendo as tacadas dele. Wagner de Itapiona na final com o Maguinho de Morada Nova. Vamos instigar esse negócio. Wagner pode fechar o jogo. Tem tudo pra fechar. E Wagner faz 1-0. Até o Panzoarra tá querendo dinheiro, Dudu. Isso é a final, rapaz. Panzoarra, final, Panzoarra. É a final. Maguinho, já tá tarde, bora jogar, rapaz. Pega a não, aqui. Aí, roubado.
Aí. Vai cair no pão, vai vir, cara. Vai cair no pão. Isso aqui é a primeira ou a segunda? Segunda. Você não ganhou a primeira. Mas é bom. Tá 1-0. Você ganhou a primeira. É isso aí. É isso aí. Eu tô apostando agora. É isso aí, três agora, seguindo. Se eu cheguei agora, eu vou te fazer a boca. Mas eu vou. Você é meu. Eu vou passar o meu.
fica só ali no meio, tá parado no meio. O Robato tá achando ruim, né, cara? Ah, ele joga desarmando a bola. Ele tá suicidando também. Ele tá gelado dentro do bombeiro. Pra trás é a mãe.
amanhã de manhã. Aí, tá lá na porta de comando. Tá aí, papai. Você tá na verdade. Sério, malandro, agora? É, Wagner jogou e jogou bonito, foi pra cima. Só isso, quero ir. Tá jogando com o jogador sincero, pode chegar. Aí, vai! Wagner! Faz 2-0. Vem dizer que é a garota que tá jogando aqui. Vem cá, Wagner! Dê a bola pra frente, pra armar. Manda aqui um salve pra turma aí, aí mesmo, vai lá. Vamos aí pra turma de Itapiúna, ganhamos aí, graças a Deus. O Maguinho é zangado, mas é parceiro. É. Oi, e a dona no Maguinho, viu? E a dona Camila, né? Acordar amanhã ela acorda, vai. Acorda, dona Camila. É. Vou ver se ela não tá, não. Vou pegar na sua mão, por quê? Esse é o terceiro lugar, rapaz, foto. Coloca aqui, essa posição aqui. Deixei esse fedor lá na casa, porque eu treino a gente negócio pro fogão. Se fosse o presidente do Brasil, não dá no pé. Ele foi o primeiro, mano. Vai. Cadê o povo? Você fica em quarto, Francis? Ah, aqui eu não enxergo não. Não passa mais. Não passa mais. Bora, bora, encosta aqui, tirar as fotos aqui, bora. Você é o terceiro, Maguinho. Eu sou Rolim, mano, aqui tá escuro. Vai, Wagner. Bora, Wagner, bora, Wagner. Tem que pegar o verde também de casa, Wagner. Errou pra hoje também, olha o dado, mano. Aqui tá bem clarinho ali, tá escuro. Cadê o mundo, viu? Pode sair de perto de mim. E aí? Ó, o Maguinho tá com raiva de quê, Maguinho? Essa luz aí. Vai. Não vou puxar o carro de tudo, não. Vai, galera, acha graça. A gente tirou o segundo. Lembra do dinheiro. Vai pagar. Vai pagar também aqui, Bruno. Ei, Luiz. Não achei, né? Amizade. Tudo repartido. Achei. Foi, Dufé. Leva o Farminho. Dá uma cachaça aí pro Maguinho, pra ele ser melhor aí. É só uma terça aí pro Maguinho. Vai, Bruno, rapaz. É, tá pressionando pra beber cachaça. Chora, Madalena! E aí, aventureiro? Tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Foi tudo sensacional. Beleza, tudo tranquilo. Anderson tá fazendo o pagamento. Vocês podem dar uma olhada aí agora. Mas já vou me despedindo de vocês. Vão ficar com as imagens aí do pagamento. Beleza? Show de bola. E tamo junto. E mais um evento concluído. Nós. Eu peguei mais.